Só, eu não sei porquê que eu tenho essa impressão desde moleque. O porquê que quando você assa uma carne no espeto, parece que o gosto fica diferente de você tacar uma grelha lá, abrir ela e pôr lá. Eu não sei se é só eu. Se tiver mais gente que pensa igual eu, deixa nos comentários aí, porque às vezes é só eu que tô com esse problema aí. Não é possível um negócio desse. Tipo assim, você pega essa carne aqui. Aí você corta ela fina e põe na grelha lá. Aquele monte lá. Parece que aquele churrasco fica diferente desse. O que você põe no espeto. Na minha opinião, parece que dá o outro. Este aqui parece que fica melhor. Quando você assa no espeto, melhor do que na grelha. Não sei. Cada um tem o, né? Agora com esse tempero aqui, não adianta, né? Ó, o que nós vamos fazer para acompanhar essa carne é esse bicho aqui hoje, ó. Depois eu vou fazer ele assado com casca e tudo. É, hoje tá meio depressa, você pode assar ele com casca e tudo e descascar depois, tá? Mas como nós vamos fazer ele para nós acompanhar esse cara aqui, essa carne, então eu vou assar ele no espeto com canela. Eu vou passar um salzinho nele para dar um. Se você não quiser, taca só a canela, tá bom? Para o trem ficar no 12 mesmo. Depois eu vou tacar o sal. Agora na hora de assar, tira todos esses carinhas aqui. Vou mostrar pra vocês depois como que o bicho vai ficar. Pega um espeto velho desse daqui. Cuidado que é o miolo aqui no meio, tá? Coloca na perna aqui, igual eu falei pra vocês. Puxa, ó. Pra não ter problema de ir na mão de vocês, ó. Aí. Não importa se saiu mais pra lá ou mais pra cá, isso aí não valga nada. Pozinho de canela em pó. Tá? Pega a canela em pó. Não tem miséria, não. Que é isso aqui que vai dar o regaço final nesse abacaxi aí. Tem que ser bastante, Vidal. Tem que ser bastante. Não põe pouquinho, não. Que esse bicho já vem meio de qualquer jeito aí, né? Então põe assim, mano. Canela tem que ser desse modelo, tá? Não é um pozinho só, não. Vou tacar no fogo. Vou espetar a carne. Põe aqui, ó. Ele vai acompanhar essa carne nossa aqui que vai ficar no 12. E a alface velha já tá ali temperada com o tempero. E hoje saiu. Hoje saiu o tempero aí para molhos e caldo, pessoal. Se você quiser fazer uma moqueca de peixe, uma dobradinha, uma feijoada, né? Uma rabada aí, um moio, uma costela, alguma coisa, tem que ter moio, tá? Esse tempero aí é especial para isso, hein? É para você fazer coisa que vai ter caldo, né, amor? Isso. É. Aquelas buchada de bode que o pessoal faz para lá, aquelas caldeiradas. Aí sim, aí o bicho fica no 12 mesmo. Ah, nós vamos fazer um pirão de peixe agora no sábado, aniversário do Samuelzinho com ela. Vai ficar Olha. chique no último, o trem. Acabamos de fazer hoje. Ele vai tudo que o outro tempero vai, mas vai mais dois tipos de tempero, que é o tempero baiano, que o povo gosta bastante. E o coentro. E o coentro em pó. É um coentro importado, chique no 12. O bicho aí. E aí, de acompanhamento, depois que você tira essa bagaceira, tira tudo pra lá. Aí você pega e dá uma beiçada com esse troço aqui. Para limpar. Bora fazer uma live, conversar com o povo. Que o povo tá precisando de gente para conversar com eles aí. Nós também estamos precisando dar um alô pro povão aí. Bora meter marcha no trem. Só, carninha velha saiu no 12, ó. Quem gosta de carne assim, eu gosto mais sapecada, desse modelo aqui, ó. E o pessoal fala, ó, Vidal queima a carne, mas nós deixa de propósito, não tem jeito. Nós costumamos assim, se for para comer cru, nós vai lá no lombo do garrote lá e lá um pedaço lá e come. Nós gosta é sapecado mesmo. Essas gorduras tem que ser assim, ó, desse modelo aí, ó.